então, como já é hábito, erguer as nossas taças, dizer-lhes que, mais uma vez, é muito bom estar na companhia de todos vós, desejar então a todos um ótimo cruzeiro fitness and spa, com muito exercício físico, com muita animação, aqui na nossa companhia. Muito obrigado mais uma vez por terem vindo. Tchim, tchim.